Aqui da quarta guerra ninja, aquele que irá puxar o cabelo de Uchiha. Durante vários anos tive vários treinamentos, pois para o figurante esse mundo é bem pequeno. Madara está lutando contra os meus aliados. Vendo tudo isso eu não posso ficar parado. Treinei, há algo que eu possa fazer? Já sei, o seu cabelo irá perecer. Sei que no mundo ninja existem cabelos bonitos, cabelos bem tratados, sinto muita inveja disso. Não tive a oportunidade de um poder tocar, já que eu não posso ter todos eu irei roubar. Vi Madara com o cabelo dele bem na minha frente, não quero nem saber se ele é um forte oponente. Então eu decidi que seu cabelo irei roubar. Só meu braço que aparece quando eu tentei puxar. O cara mais corajoso dessa guerra ninja, aquele que tentou puxar o cabelo de Uchiha. Ninguém nunca vai saber como é a minha cara. Desejo o cabelo de Uchiha Madara. O cara mais corajoso dessa guerra ninja, aquele que tentou puxar o cabelo de Uchiha.